Last player standing. Munch, why? A brawl is surely brewing. And begin! É sim! Madre mía, essa glow! Mais um? Anda, mano. Ganda tiro! Jesus! Estou-me a cagar. Isto é para um clipe. Opa lá. Tem pelo menos dois. Três lá. Defusa. É isso. Um gol. Tinha spike. Então, e deram meu ace. Ganda one tap. Fucking one tap. Oi, tá aqui. Ok. Oh my god. Que é que não vi, Steve? Eu já dei um ace. Clutch ace, sozinho. Contra a equipa deles todas. Morreram todos. E era só eu. Oh! Ei, outra vez. Satisfatório, esquece. Tudo a olhar para mim do tipo, está a cheatar? Se calhar estou a cheatar. Estou só. Está em cima. Está ali. Pai que estava em cima, nela. Não sei onde é que... Não sei onde é que estão os dois. Let's go! Eu vou rodar. Ui! Também é tudo de ouro! Boa! Só falta um mano. Tá aqui! Toma! Ai, ela tá aqui! Vou subir. Olha. Está a descer. What the fuck? Isto foi a cena mais engraçada que aconteceu, mano. Ela a descer e nós a subir. A cena é que eu tentei subir. E eu do tipo, eu estava a subir, mas o meu gajo começou a descer. E eu, então.
Não tô, não consigo subir. Ela deu-me com o cu na cara, literalmente. Para a Teresa defenderá. Vi dois gajos na base deles, tipo, num sítio bem estranho. Acho que era o Ior já agora, com o bot. Era o Ior e o Sage, aqui em cima. Estavam num sítio bem estranho, eu vou continuar aqui. Eles estavam tipo a pinar no telhado, mano. O que é que eu vi? O que é que eu vi, mano? Juro, foi bem estranho, nunca tinha visto tal coisa neste jogo.